転生。Rafael, olha, epá, eu não vou, vamos ultrapassar a pequena falha que tiveste. Tu podias ter morrido ali e não morreste, antes, pelo contrário, renasceste. Aquilo que tu fizeste foi uma atuação extraordinária. Isso. Tu és um... Epá, tu tens que estar na final do Got Talent. Porque, porque, de facto, tu és um artista de mão cheia. Epá, aquilo que tu fizeste aqui hoje foi lindíssimo. A margem de risco que tu correste é enorme. E isso é o que nós queremos e pedimos no Got Talent. Eu peço às pessoas lá em casa que votem em ti, que votem muito, porque de facto tu és uma das grandes atuações desta noite. Muitos parabéns. Rafael. Pereira. Eu queria... em vez de comentar a tua atuação, eu queria mesmo pedir às pessoas lá em casa para votarem em ti. Porque, ainda claro, opá, porque tu és um artista incrível, não desististe até agora, disse caraças, e mereces tanto estar aqui, e aquele pequeno percalço, só pode parecer que é mau, mas ao mesmo tempo ainda torna mais real o risco, sabes? Ainda torna mais real o perigo, ainda torna mais real o quão incrível tu és a fazer isto. Portanto, muito obrigada. Votem, por favor. Adorava ter-te na final. Olá, Rafael. Olá. Oh, Rafael, olha, o que eu tenho para dizer é o seguinte. Nós vimos-te na tua primeira atuação e quando nós dizemos, aquilo que o Manel disse, eu queria só acrescentar isto, que é, quando nós dizemos assim, epá, surpreendam-nos, é isto. É isto. É isto. É, tu pegaste na tua arte, transformaste-a num número excepcional, cheio de risco. Olha, eu nem não vou falar daquele percalço que aconteceu, porque honestamente, a tua atuação... Não, eu estou a falar porque... Eu acho que é importante, podemos até mencionar, e talvez seja importante a menção, só para dizer que tudo o que tu fizeste a seguir é tão poderoso, que honestamente não acho que tenha manchado de todo aquilo que tu fizeste. Não há nada de... Não há nada de menos em atuar na rua. Não há. Muito pelo contrário. Ser um artista de rua não faz de ti menos artista. Mas que tu mereces um palco enorme, Rafael. Tu mereces. E, portanto, nós só vamos poder... Eu só quero acrescentar isto. Eu estou com uma moca de cheiro a gasolina aqui deste palco, mas pronto. Eu estou a amar, eu adoro. Estou com um mocão que não vejo nada, mas... Onde eu estou a querer chegar, estou a brincar.
Já me esqueci o que é que ia ser. Não, não me esqueci. Esqueci. Já está bom, não, mas eu queria dizer uma coisa. Ah, já sei o que eu queria dizer. Nós só vamos. Esta é a última atuação. E nós aqui, nós só vamos poder salvar uma das atuações que sejam as atuações mais votadas pelo público. Salvem o melhor. Pronto, salvem o melhor. O que eu quero dizer é. A Inês já pediu para votarem. Eu não tenho medo de me arrepender de dizer isto, mas eu acho que vou dizer. Eu não quero deixar nas nossas mãos que tu passes, mas se for preciso, é pá, meu, eu não te vou deixar pelo caminho, porque tu mereces muito estar aqui, Rafael. Parabéns. Oh, Rafael, eu já te tinha dito isto antes, eu acho que tens uma relação com o fogo inacreditável, é muito próximo. E nós estamos aqui, as pessoas em casa não sentem isto, mas nós aqui sentimos o calor do fogo. Portanto, e sentimos que é real. Quando começaste aqui, sentimos-lo real. E eu achei que fizeste um espetáculo, construíste um espetáculo progressivo. Portanto, com três secções, progressivo. E eu acho que é isto, tu danças um pouco com o fogo e eu não consigo avaliar exatamente o nível de dificuldade que isso tem. Imagino que seja grande, porque o Manel já assim o referiu. E o que eu te posso dizer é aquilo que eu sinto. Eu gostei imenso daquilo que tu fizeste aqui hoje e, portanto, e acho que até superaste um bocadinho o que tinhas feito na última atuação. Portanto, estás de parabéns. E vamos ver o que é que as votações dizem, mas tu, esta atuação, ninguém te tira. Se puderem, votem neste homem. Se puderem, até já, Rafael. Até já. Obrigado.